E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui numa manhã fria aqui em Santa Maria. Tô indo agora pro trabalho. Tô fazendo errado aqui, tá dirigindo com o telefone na mão, né? Mas é só pra gravar esse vídeo pra vocês. Já tá dando aí quase 7 horas. Tô aqui na CRV, ó. Como eu já falei com vocês em outros vídeos, aqui na nossa região não favorece muito o carro ter um bom rendimento aí, um bom consumo, né? Mas ela tá fazendo aqui, ó, 8, média de 8 aí no computador tá marcando. Temperatura ali também é interessante mostrar, né? 10 graus, bastante frio, né? Mas enfim. Pessoal, eu vou fazer depois um outro vídeo explicando isso daqui. Mas o que eu queria chamar a atenção para tomar muito cuidado com falsos diagnósticos aí. Eu vou pegar exemplo desse carro, falando sobre suspensão, tá? Por que eu falo assim que é sempre importante? Não é que você tem que ser um entusiasta com o carro e ficar vendo conteúdo de carro 24 horas. Mas é muito importante procurar saber o básico do carro. E eu não digo só o básico, que é fazer troca de óleo, saber que tipo de óleo usar. Saber um pouco a mais, né? Saber alguns detalhes de como é que funciona uma suspensão, como é que funciona um sistema de freio. Para quê? Para que numa alguma situação como a que ocorreu comigo, né, que eu já sabia qual era o detalhe, você ter aí a menor possibilidade possível de ser enganado, né? Esse carro estava fazendo um pequeno barulho, eu sentia aí uma pequena vibração quando você fazia as curvas, né? Principalmente para a direita, como se tivesse alguma ponta de eixo, alguma coisa nesse sentido, ou alguma bucha que tivesse ali já desgastada e tivesse dando uma trepidação no carro. E eu percebi isso já de algum tempo, porém, como estava bem leve, só eu percebia, nem minha esposa percebia esse pequeno barulho que fazia também, né? Então eu deixei quieto, falei, uma hora oportuna eu vejo o que é. E aí, lavando o carro, fazendo os cuidados que eu faço sempre aí nos finais de semana, eu botei a mão na barra axial desse carro. A barra axial ela faz parte ali do conjunto de direção que faz o esterçamento da direção do carro, né? E eu senti uma leve folga e eu falei, bom, batata, é aqui o problema. Olhei do outro lado estava perfeito e eu procurei, né, me informar mais. Sempre gostei disso e aí descobri que realmente era a barra axial que estava já com desgaste e precisava ser trocada. Mas como ela estava assim, não estava no estado tão crítico, eu falei, não, no momento oportuno eu vou trocar. Então ontem, segunda-feira, eu fiz a troca de óleo desse carro. Eu comentei até no vídeo anterior. Troquei o óleo do motor, os filtros, líquido de arrefecimento. Foi a primeira vez que eu troco o líquido de arrefecimento desse carro. E aí aproveitei, alinhei, balanceei, fiz um rodízio de pneu nesse carro. E também aproveitei e falei, olha, dá uma olhadinha na direção desse carro, na suspensão dianteira, e verifique se tem alguma irregularidade. E aí o meu mecânico, né, um abraço aí pro Balduino, conheço ele já há muitos anos, sempre fez serviço para mim aqui em Santa Maria, né? Não falei o que era, o mecânico dele foi lá, olhou e foi exatamente em cima da falha, né? Olha, Felipe, a sua barra axial tá já com uma ligeira folga, mas já é o suficiente para dar um ruído na suspensão do carro e na direção você percebe. Falei, não, pode fazer a troca, né? Depois eu vou mostrar num outro vídeo lá, mas só para vocês terem uma ideia. Peça de Honda, Toyota é tudo caro. Eu paguei R$ 90 numa barra axial, na Monroe, marca top aí. E não foi, na minha concepção, pelo que eu já vi do meu anterior carro aí, do Etios, né? Não foi tão caro assim não, tá? Tá dentro da média aí de preço desse tipo de peça. E até de modelos populares aí, tá? Mas enfim, fiz a troca, resolvido o problema, tá? O carro tá aí, alinhadinho, ficou muito bom. Uma simples folga, por menor que seja numa barra axial, por exemplo, pessoal, dá uma diferença gritante aí no carro. Ainda mais um carro com direção elétrica, que é esse carro aqui, e um carro de um porte aí um pouco maior como esse. Mas resolveu o problema, o carro tá aqui, sereninho, trocamos aí o líquido de arrefecimento, tá? Ficou muito bom, colocamos um aditivo aí da Kobe, né? E o carro tá aqui. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês mais detalhes sobre isso,
Por que eu tô falando que tem muita picaretagem nesse meio? Tem, eu já vi vários comentários. Se você olhar em vídeos aí, você vai ver que tem muita gente dando seus depoimentos com relação a isso. Então, pessoal, procure se informar um pouco mais. Não é saber simplesmente viscosidade de óleo ou saber que tipo de pneu é melhor para o seu carro. Procura saber um pouco mais. Eu acho que informação e conhecimento nunca é demais. Procura se informar como é que funciona a suspensão do carro, quais os principais componentes, o que pode dar problema, quais são os itens por cada modelo de carro que tende a dar mais desgaste ou um desgaste mais prematuro, né? Então nesse caso aqui eu já sabia, né? E aí ainda bem que eu tenho aí um mecânico da minha total confiança, né? Super recomendo aqui em Santa Maria. E ele foi em cima, né? Eu não tinha nenhuma dúvida quanto a isso, que ele ia falar exatamente qual era o problema, tá? Mas isso não é uma regra, isso acontece hoje aí em qualquer lugar aí do Brasil aí, principalmente. Muita picaretagem, muito mecânico que vai lá, coloca óleo no amortecedor do carro para dizer que o amortecedor tá vazando, aí vai te mostrar lá o amortecedor tá todo sujo de óleo e você pensa, putz, estourou o amortecedor, quando na verdade o cara burlou o problema e você acredita e vai lá e troca os amortecedores, quando na verdade nem precisava. Tô citando esse como exemplo porque eles são os mais clássicos aí de acontecer, tá? Mas é isso, pessoal, vou encerrar aqui só para registrar isso para vocês. Tô chegando aqui já aqui na cidade aqui, Santa Maria de Jetibá, indo pro trabalho. CRV Zona tá aqui, ó. Deixa eu ver se pega melhor aqui agora, ó. 8.1. Tá andando na média aí de 60 km por hora na rodovia, bem tranquilo. Ando de forma suave com esse carro. Nunca gostei de ficar correndo, de ficar exigindo o máximo da potência do carro. Acho desperdício, né, de combustível de carro e a total falta aí de zelo até com a segurança, né? Tá certo que eu tô aqui com o celular na mão, mas foi só para gravar isso para vocês. Ok, pessoal? Esse final de semana eu vou fazer um outro vídeo fazendo toda uma externa do carro, mostrando a parte mecânica, o que nós fizemos, que não foi só isso, a gente fez mais algumas coisinhas aí. Não foi nenhum problema, é coisa de manutenção de rotina, né? Eu vou estar compartilhando com vocês aí. E é isso aí, se você ainda não é inscrito, se inscreva, deixa o seu like aí e até a próxima. Valeu!